Você tá aí mesmo? Você tá me ouvindo? Você não imagina a saudade que eu sinto. O papai, ele enlouqueceu, ele não para de dar festas, deu embora todas as suas roupas e sumiu com as suas fotos. É como se você não existisse. Isso não é justo. Às vezes eu só queria sentir o seu cheirinho. Já curaria metade das minhas feridas. Você era minha casa, meu porto seguro. A vida era bem mais fácil com você aqui. Nós somos iguaizinhas. Acho que é por isso que ele não me olha mais. Ele não me vê e não deixa eu vê-lo. É como se ele me olhasse o dia inteiro, mas não me enxergasse. Daí ele vira e fala: vai logo, siga em frente, seja feliz. Esqueça sua mãe. Ele quer que eu sorria e bata palmas igual uma foca de circo. Mas eu não vou cair mais no jogo dele. Às vezes eu só quero pegar ele, chacoalhar e dizer: tá tudo bem. Tá tudo bem sentir. Tá tudo bem, eu quero sentir. Eu odeio demonstrar o que eu sinto, mas eu quero sentir. Eu quero sentir que eu tô aqui, que eu tô viva. E que você sempre vai fazer parte de mim. De nós. Acho que eu vou enlouquecer se as coisas não mudarem. Mas eu vou fazer de tudo para ele voltar a dizer seu nome. Mãe? Mãe? Você ainda tá aí?